Bom dia, meus amores e minhas amoras, tudo bem com vocês? Hoje é quarta-feira, dia 2 de 9 de 2020, 2 de setembro, quarta-feira. E a nossa aula de hoje é de ciências. E nós vamos usar o livro de ciências, as fichas 1 e 2. E também a Pro enviou para a mamãe e para o papai aí 2 folhas de atividade do Word. Primeiro, a Pro vai explicar para vocês o livro e depois a Pro mostra aqui no Note para vocês a mesma imagem que a Pro vai ler aqui, vocês vão ter aí na casa de vocês, tá bom? Bom, a nossa aula de hoje, o tema dela é o homem e a natureza, né? A diversidade da natureza. Aí a Pro vai ler para vocês um pouquinho e aí depois a gente já a gente volta a conversar sobre esse assunto que eu sei que vocês adoram. Olha só. Recursos naturais. O que é recursos naturais, Pro? Olha, o próprio nome já diz natural, coisas naturais, que é da própria natureza. É tudo aquilo que é necessário ao homem e que se encontra na natureza. Isso é, são todos os bens produzidos pela natureza, entre os quais podemos citar o solo, a água, o oxigênio, que é o nosso ar, a energia do sol, florestas, os animais, o vento, as rochas, os minerais, entre outros. Os recursos naturais são usados pelo homem para várias finalidades diferentes, tais como o cultivo, a vida em sociedade, o processo de desenvolvimento da civilização ou para a sobrevivência e confortos da sociedade em geral. Os recursos naturais, eles são o que a natureza nos dá. Por exemplo, a natureza nos dá os rios e os mares, daí a gente tira a nossa água, né? A gente faz o tratamento da água, as cachoeiras, as rochas, as pedras, os animais. Não existe uma fábrica que faz animais, não existe uma fábrica que produz água, que produz o solo. O nosso solo é a terra, o nosso céu, a luz solar, o sol. Tudo isso são recursos da natureza, que a natureza nos dá. Aí vem o homem. Quando a Pro falou que o tema da nossa aula era o homem e a natureza, agora começa a complicar. Tudo isso que a Pro falou para vocês, a natureza nos dá, não é verdade? Então a Pro já falou tudo que a natureza nos dá. Água, sol, os animais, as florestas, as plantas, as rochas, muita coisa que a natureza nos dá. A natureza é muito rica. E aí entra o homem. E o que o homem faz? Para facilitar a nossa vida, para deixar mais fácil, o homem explora a natureza. Isso que a Pro falou para vocês, todo esse recurso natural que a natureza nos dá, o homem pega a matéria-prima. Por exemplo, como que é feito os móveis? Através da madeira. Para fazer os móveis tem que fazer o quê? Cortar as árvores. A borracha também é feita de uma árvore, da seringueira. E aí tem que cortar essa árvore para fazer todos os tipos de borracha. Para poder fazer o alimento para a gente, também pega os recursos da natureza. O tecido que a gente veste, a nossa roupa também é feita da natureza, o recurso da natureza. Então, ou seja, o homem explora muito a natureza e a natureza já está cobrando da gente, né? Ela nos dá, só que o homem pega muito. Por exemplo, para facilitar que a gente vai de um lugar para o outro, para quando a gente vai viajar, o que o homem faz? Derruba todas as árvores para construir ruas e avenidas, não é? Aí tem um lugar, um lugar bom, bacana, o que o homem faz? Derruba todas as árvores e constrói um monte de prédios, né? Tenho certeza que aí pertinho da casa de vocês teve algum lugar que tinha uma praça ou um local cheio de árvores e agora já tem prédio. Tudo isso é o homem explorando, né, maltratando a natureza para facilitar a nossa vida. Antigamente, os fogões eram de lenha, né, até mesmo tipo um fogo que eles colocavam sem madeira.
e aí esquentava a comida. Hoje em dia já tem o fogão. Aí depois veio o quê? O micro-ondas, que aí explora a eletricidade. Então tudo isso, por isso que o nosso tema é o homem e a natureza. Agora que nós já descobrimos um pouquinho sobre o que é os recursos naturais e os não naturais. O que é recurso não natural? É o que o homem precisa fazer. Por exemplo, tudo que a natureza não nos dá. A roupa que a gente veste. Não foi a natureza que nos deu, né? Foi o homem que fez. Então a nossa roupa é um recurso não natural. O homem que fez. A cama que a gente dorme é um recurso não natural. Foi o homem que fez. Todas as celular, videogame, mesa, cadeira, tudo isso é um recurso não natural. É tudo coisa que o homem faz, que não veio diretamente da natureza, né? Só a matéria-prima, tá bom? Agora nós vamos pegar a ficha 1. Não esqueçam de colocar nome, colocar a data lá, dia 2/9/2020. Peguem aí a ficha 1. O descarte de objetos e a natureza. Olha que imagem mais triste e feia de se ver. Observe a imagem acima. Muitos objetos são jogados fora depois de utilizados e chegam aos bueiros, às margens dos rios e mares. Todos eles foram produzidos a partir de recursos naturais, disponíveis na natureza e transformados para atender a nossa necessidade. Lembra que a Pro falou que todos esses produtos, olha aqui, olha o tanto de lixo, ele foi tirado da natureza para fazer a garrafa PET, para fazer as garrafas, para fazer o papelão. Tudo que tem aqui, tudo que é lixo, vem dos recursos da natureza. E a natureza já está cansada. E aí as pessoas depois que não usam mais, o que elas fazem? De vez de colocar na coleta bonitinho no lixo, não. Elas jogam na rua, vai jogando nos bueiros. Aí quando chove, vai tudo para as margens dos rios. Agora é com você. A imagem ao lado indica que temos problemas, não é verdade? Temos problemas aí. Olha o rio cheio de sujeira. Quais são eles? Represente a sua ideia a seguir. Vocês vão olhar para essa imagem e vão ver quais são os problemas que a gente tem aí. Nós já passamos na Semana do Meio Ambiente, a Pro explicou o que acontece, né, com essa poluição, com esses lixos nos rios e nos mares. E aí vocês vão olhar para a imagem e vão colocar quais são os problemas que tem nessa imagem. Tá certa essa imagem? E aí vocês vão escrever do lado aí para a Pro, tá bom? Agora vamos para a ficha 2. Na ficha 2, vocês vão colocar nome e a data também. O recurso naturais e a vida. A luz solar, a água, o solo e o ar são recursos naturais essenciais para o desenvolvimento e a sobrevivência de todos os seres vivos. Olha aí, recursos da natureza, a natureza nos dá. A luz solar, que é o sol, a água, o solo, que é a nossa terra, o ar que respiramos, tudo isso são recursos naturais essenciais. Nós não poderíamos existir se a gente não tivesse a luz solar, todo mundo ia morrer de frio. Se não existisse a água, como que a gente ia beber água, tomar banho? Se não existisse o solo, esses são os essenciais. Todo ser humano precisa desses recursos que a Pro acabou de ler. A partir desses recursos, o homem aprendeu a cultivar a terra para se alimentar. Cultivar a terra é o quê? Plantar para poder colher para comer. Aproveitou os ventos para gerar energia, né? Quem já viu lá as correntes de energia, vai girando, isso vai gerando energia elétrica. E a água para beber, tomar banho, cozinhar, regar as plantas e higienizar espaços diversos, como por exemplo, para atender essas outras necessidades, muitos objetos foram criados pelo homem. Esses que eu acabei de ler, a natureza nos dá. E para facilitar a nossa vida, algumas coisas o homem criou. Olha aí. E aumentou a utilização dos recursos naturais, causando inúmeros problemas no ambiente. Como ele quer produzir coisas para facilitar a vida humana, ele começou a extrair muitos recursos naturais. E aí começou a causar os problemas ambientais, problemas de muito lixo na rua, porque as pessoas só querem produzir, mas as pessoas não sabem descartar
o lixo certo. Aí começou o desmatamento, porque as pessoas começaram a derrubar muita árvore para construir, muita árvore para fazer móveis, e aí derrubaram muitas árvores. O efeito estufa, as geleiras lá, vocês viram que já uma grande parte da geleira já não tem mais, virou tudo água. Por quê? Porque o homem só pensa nele, ele quer cada vez mais. Então ele vai explorando, explorando, explorando a natureza, e a natureza já está triste com a gente, né, com o homem, né, porque ela precisa também descansar, não precisa explorar tanto a natureza, porque o que será de vocês no futuro se o homem não parar e deixar a natureza descansar um pouquinho? Agora, responda, o que pode acontecer com o meio ambiente se continuar gastando mais do que a natureza produz? O que será que vai acontecer? Vocês lá na frente, no futuro, daqui uns 10, 20 anos, o que será que vai acontecer se o homem começar a explorar muito a natureza? Será que vai ter árvores ainda? Será que vai ter os animais, peixinhos, os pescadores pescam muito? Será que vai ter algumas espécies de animais? Porque tem pessoas que fazem contrabando de animais, se continuar nas espécies, né? Algumas espécies em extinção. Será que vai existir alguns animais lá no futuro? Vocês vão pensar e aí vocês vão escrever aqui o que cada um acha que vai acontecer com o meio ambiente no futuro. Terminando a ficha 1 e 2, agora nós vamos para a folha que a Pro enviou no Word para vocês, aí para o papai e para a mamãe, ó. Essa ficha aqui. A Pro vai ler para vocês, ó. E aí tem duas fichas. Primeiro nós vamos fazer essa, depois a gente vai para a próxima. Olha só, o homem e a natureza. Escrevam na coluna as coisas da natureza e escrevam na primeira coluna as coisas da natureza. O que a natureza nos dá de graça. E na segunda coluna, coisas inventadas pelo homem. Aí vocês vão ver aí, ó. Aí tem duas colunas. Aí tem o banco de palavras. Animais, a natureza nos dá ou foi coisa inventada pelo homem? Aí vocês vão ver e vão escrever embaixo. Avião, o avião é da natureza ou foi inventada pelo homem? A árvore é da natureza ou foi inventada pelo homem? Celular é da natureza ou foi inventada pelo homem? Frutas, as frutas é da natureza ou foi inventada pelo homem? O livro veio da natureza ou inventada pelo homem? Os rios, as roupas, a terra, né, que é o nosso solo, e a cama. Vocês vão ver o que for coisas da natureza, vocês vão fazer na primeira coluna. E o que for coisas inventadas pelo homem, vocês vão escrever na segunda coluna. Depois dessa, nós vamos lá para a próxima atividade. A próxima atividade é uma colagem. Então, o que vocês têm que ter o quê? Revistas, jornais, quem tiver impressora e quiser imprimir, tudo bem. Olha só. Retire de revistas ou jornal imagens de elementos da natureza e colhe no espaço abaixo. Depois escreva o nome deles. Vocês vão lá na revista, por exemplo. Aí vocês acham lá uma cachoeira. Aí vocês recortam a cachoeira, porque a cachoeira é uma coisa natural, da nossa natureza. Aí vocês colam lá e escrevam cachoeira. Aí vocês vão lá, olha, achei um sol, um raio de sol. O sol é uma coisa da natureza. Vocês vão recortar, vão colar e tem que escrever um nome. Toda a imagem que vocês recortarem, vocês têm que escrever um nome. E depois vocês vão colorir essa imagem linda que a Pro colocou aí para vocês da natureza, tá bom? Terminando isso, vocês vão fotografar as duas páginas do livro e as duas folhas que a Pro enviou para vocês no Word. Vão tirar fotos e vão enviar para a Pro, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Nós nos vemos na aula de amanhã. Um beijinho e tchau, tchau!